Então, quando eu era mais novo, meu irmão sempre jogou Super Nintendo, esses tipos de videogame na época mais antiga. Eu tinha uns 4 anos e eu comecei a interessar pelos games. Vendo ele jogando, achei, pô, da hora demais, muito bacana. E comecei a brincar ali no videogame. Aí a partir dos 7 anos de idade, eu entrei, comecei a jogar jogo de computador, FPS, que foi o Counter-Strike 1.6. Eu ia muito em lan house a partir dos... até os 10 anos, sempre fui em lan house jogar com os amigos, fazia aquele corujão, o famoso corujão, ficava a madrugada toda virando ali e rindo, divertindo, matava aula bastante para jogar. E com meus 14 anos eu comecei a jogar o Battlefield. E aos 18 anos eu continuei jogando BF3 e fui para o Battlefield 4, jogando o competitivo já amador. Tinha jogado competitivo amador. E assim que lançou o Rainbow Six, eu quis partir para ele, que eu já vi que ia ser um jogo competitivo e estava começando. E para mim, que se eu quero crescer no jogo, eu tinha que começar bem no comecinho ali mesmo, para dar certo, para entrar para o cenário competitivo, que eu sempre quis jogar, ser um competidor profissional. Então, no começo, acho que todas as mães são iguais, né? Nunca acredita que vai dar alguma coisa no jogo. Sempre critica, fala para você sair, estudar, trabalhar. Mas até então não tive tanto dor de cabeça com isso. Meus pais sempre me apoiaram. Tudo que eu quiser fazer, eles me apoiam bastante nisso. Então não teve dor de cabeça com isso, não. Eu sempre joguei jogo de motocross, como eu já fiz motocross também. Então é um jogo que eu sempre tiro horas de lazer e marco bastante, desde a infância. Jogo de motocross, Medal of Honor. Então, ligado a FPS também. Sempre joguei o jogo de tiro, assim, sempre gostei. No cenário eu tenho. Eu tenho o Fallen, eu tenho o Taco, o Code, sempre acompanhei o Code, o Fallen, a trajetória deles. Vi que eles vibravam bastante, parece que era a alma deles aquele dentro do jogo. E eu sentia dentro disso. Eu vendo os vídeos, eu ficava, pô, show de bola, velho. E é isso que eu quero. São pessoas que me inspiram bastante no cenário. Até mesmo eu começar a jogar um jogo, eu vejo um vídeo que não tem nada a ver com o jogo, que é o CS. Vejo o Code, a vibração dele, do Fallen, as vitórias deles que eles têm, contra a derrota também, que eles não baixam a cabeça. Isso aí me dá muita inspiração. O Rainbow Six Siege, em questão que eu gostei muito, foi o tipo de jogo dele. Ele é um jogo que requer... Todo jogo, sim, requer os seus 5 jogadores, claro. Mas além do Rainbow Six, ele requer muito a função dos operadores que opera ele, que são os jogadores. Cada um tem uma função que precisa dentro do jogo. É igual, por exemplo, um Termite precisa de um Jäger ali para eliminar o Bandit. O jogo é muito em si do time. Então isso é muito diferente de outros jogos. No tempo livre eu gosto de sair sempre com meus amigos, fazer uma reunião, conversar, falar umas besteiras, dar aquela divertida, aquela desgastada, ir numa festa, numa balada, sempre é bom. Ir no shopping, marcar uma resenha legal. Sempre gosto de estar com os amigos ali presente. Gosto muito. Com os amigos, familiares. Sempre acho que é meu momento bacana, assim, de ficar. Sou muito imperativo com as coisas. Eu gosto de um rock, entendeu? Só boto ali um Slipknot ali, bacana, ali com um pau torando, coisa frenética, já me embala bastante dentro do jogo já. O One veio através de um amigo meu, Otávio, o Taxi. Meu nick antigamente era Super Duper Fakezito, era um nick muito usado, muito grande. E ali, conversando com que nick eu poderia usar, vem como Leone, através do One, e o Taxi sugeriu esse nick pra mim, utilizar como One, e tô aí representando ele. Agradecer a todos que acompanham a Team United, torço pela equipe da Team United, que além de você ser um torcedor, entra pro cenário também, vem jogar com nós, faz parte das nossas lives, brinca com a gente no X5, sempre conversando ali com eles na live. E vai realizar seu sonho, cara. Se você quer ser um jogador, não desista. Faz igual todos estão aqui, todos os jogadores fazem. Vá atrás do sonho, nunca desista. Desde os 7 anos de idade eu jogo. Então a trajetória foi bem grande para estar aqui hoje e jogando numa equipe profissional, como a Team United.